proteção. Alistair viverá para sempre. Partida, mano, não dá, velho. Calma, calma. Um minuto cada um. Prepare-se para se defender. Ai, Dudu, ai, Dudu. Talvez botar mais lip aqui, Spark. Errou de lip. É, bota muito diferente, mano. Cadê a dela mais pra aqui dessa porra? Ana, Ana. Ana no. Ah. Big Slam. Nossa. Vai ser muito rápido. Muito mais rápido que o meu estanteto, mano. Pegou o soldado, meu cat morto. Pera. Segura. Ult gordo, big slam. Tomei sleep. Soldado morreu. Ah, bem nessa, só tem um. Eu não consigo matar a Ana, ela tá dando sleep. Deu dano aqui atrás, nessa. Matei a Ana. Big slam. Boa, peguei alguém, não sei quem. Voltar gordo. Pouca vida, Dudu. Tem. Nossa, eu tiltei. Ah, o cara ultou. Porra, cara. Velho. Ah, mano. O cara morre sem dar um tiro. Cortaram a revisão. Sombra morreu. Nem tá low. Desce. 4 aqui. Tomei sleep, tomei hack. Putz, tá os 5 aqui. Sombra 1. Morreu. Ou tentei ultar, mas não. Caramba, eu tomei muita coisa, eu tomei hack e sleep. Putz, não dá, velho, não dá. Ah, vou tomar sleep. Tem ult. Eu já ultei minha já, mano. Ninguém matou ninguém. Sei, gordo aqui. Tipo, o Ramatra vai morrer, Ramatra morreu. Não deixa res, não deixa dar res. Tô full nela, boa. Ah, ele deu. Eu tô com muita pouca vida, mano. Tomei hack. Ah. Caramba, velho, que isso, cara. Matei Bridget, slow, nesse metade. Não sei direito. V2
Dragnet morto, morreu. Voltado, Deus. Esse é o Cristiano. Cara, eu tô aqui. Ah. É, eu tei pra ninguém, né? Pra tu tô só. Tô aqui, mas vou morrer esse papo. Ah, eu tei pra sim. Hans morreu. Tô no tanque deles aqui, morreu. Morri! Tô no Hanzo de vida, matei. Tô legal. Cura Messi novamente. Messi 1. Nossa, ele veio. Nossa, a bala cagada que eu levo. Ele veio bala cagada de. Morreu. De flash de spot, Nassi. Ah, mano. Pra trás, cara. Para de ser retardado, moleque. Ah, nem sabia que tinha muito aqui, morri. Tentando aqui fazer milagre, mas não. Porra, a Ashe começou a jogar. Só vai acabar. Ah, do cara tá com pouquinho na vida! Tô atirando ele, morreu. Morreu. Boa, rapaziada. Caralho, caramba, que partida, mano! Não dá, velho, calma, caralho. Calma. Um minuto cada um. Tá, tipo, vai ajudando um pouquinho, porque eu dou na splash, né? Às vezes ele pega. Ele tá dando bastante dano no tanque. Tô na Mercy. Mercy 1. Mercy down. Então, tem dois malucos com a porra da. Sem vida, mano. Nessa vez que ele morreu, ele já morreu. Era aqui de novo. Acho que dá, mano. Acho que dá. Acho que dá. Um minuto? Acho que dá. Vou full esquerda, tá, Dudu? Atrás. Hack. Matei um healer. Preciso de vida. Tô tentando. Botaram um. Não, o Messi ressou mais. Preciso de vida. Não vou conseguir. Não. Sombra down. Boa, Dudu! Fiz um milagre, velho! É isso, Dudu! Hoje fizemos milagre, cara. Caraca, fizemos milagre, Dudu. Caraca, cara.